gente, hoje é sábado, acabei de voltar da academia e vou começar mais um vlog aqui pra vocês. Hoje é um dia super especial porque eu vou buscar um produto que, assim, eu sei que é life changing, sabe? É uma coisa que a gente usa por muitos e muitos anos e eu tô muito animada. Daqui a pouquinho eu vou lá no shopping resgatar essa minha novidade e mostro aqui pra vocês. E, bom, voltei da academia, então agora eu vou tomar minha proteína vegana, que eu já mostrei aqui pra vocês. Que eu tô tomando essa Isoforte. Não é publi, tá? Eu comprei pra experimentar e gostei muito, porque parece uma moussezinha, assim. É bem gostosa mesmo. E eu fiz questão de treinar hoje, porque hoje à noite eu vou pedir aqui em casa uma pizza. Tudo bem que ela é fit, né? Então não tem tanto problema, sim, é uma pizza ótima, que é sem lactose. Pra quem mora no Rio, é uma super dica, tá? Mas eu vou receber essa pizza, então eu falei, preciso ir treinar pra poder comer bastante pizza hoje à noite. Vou mostrar aqui pra vocês da onde é essa pizza, o sabor novo e tudo mais. Então, é hora do shake, super prático. Essa garrafinha aqui tem uma história. Eu trabalhei nessa marca aqui que se chama Dermage, vocês devem conhecer, né? Que faz vários produtos de beleza e cosméticos, dermocosméticos. Então eu tava lá trabalhando quando a gente fez essa garrafinha pra dar de presente, né? De brinde para as clientes que compravam acima de determinado valor. Então eu fiz parte disso e ainda uso essa garrafinha, ó. É muito prática, é só balançar, né, o shake e pronto. Aí, só pra contar um pouquinho mais pra vocês, eu trabalhava lá na área do marketing. Na verdade eu era designer, mas a gente fazia trabalhos, né, pro marketing, esses brindes, tudo isso. Então o que que eu fazia? Eu fazia esses layouts, assim, tipo essa frase que tá escrita aqui. Colocava no programa pra mandar pra gráfica estampar. E aí a gente fazia os arquivos fechados. Era bem legal. Essa fase passou, não trabalho mais exatamente com isso. Mas é uma coisa que eu até tenho vontade de voltar a fazer. Uns brindezinhos, assim, umas coisas desse tipo. De repente, quem sabe eu não começo a fazer esse tipo de coisa aqui de novo. Bom, gente, então eu já almocei, já tomei banho, já editei alguns vídeos, tava ali editando e agora deixei pra fazer o upload, né? E agora eu tô aqui arrumando meu cabelo porque eu deixei ele secar sozinho, né? Não passei, não usei secador nem nada. E aí ele seca meio assim, meio troncho, sabe? Então eu tô dando uma ajeitadinha nele. E vou lá no shopping daqui a pouquinho, já tá quase escurecendo, na verdade, já tá tarde, são 6 horas, mais ou menos. E a gente vai ver também um pouquinho de roupa de cama hoje lá no shopping, porque, bom, essa noite eu dormi apenas 13 horas seguidas, tá? Eu fui dormir às 10 da noite ontem e acordei às 11 da manhã hoje. Então, assim, acabou que meu dia ficou curto. Mas não era nem isso que eu ia falar. É que eu, como eu durmo muito, eu gosto de dormir e, assim, não é sempre que eu durmo muito, mas eu... essa parte de descanso, de ter uma cama confortável, eu acho que é uma das coisas que mais, assim, me encanta, sabe? Porque eu sou a favor da pessoa ter um bom descanso pra ela conseguir depois render e ser produtiva e tudo mais. E eu ainda não dei muita atenção pra minha cama aqui nesse apartamento. Tô precisando comprar mais travesseiro, preciso comprar mais roupa de cama, um edredom bonito. Quer dizer, um edredom e uma capa de edredom bonito também, pra ficar com um quarto assim bem organizado e bonito e ficar parecendo aquela coisa meio de hotel, sabe? Que eu acho que é o... Assim, é o que dá prazer da gente deitar e ter uma boa noite de sono. Ultimamente eu tava com uma certa dificuldade de dormir. Então é isso que eu acho que isso pode ajudar, e bem ou mal é uma coisa que vai ficar aí por anos, então eu realmente preciso investir nessa parte. Então é isso, eu vou terminar aqui de arrumar o cabelo e vou então lá na Zara Home ver o que tem de novidade e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ai, gente, eu tô usando o brinco novo da Vob Joias. Esse aqui é uma graça, uma argolinha com algumas estrelinhas, vocês conseguem ver? Que são estrelinhas pequenininhas aqui. Eu achei ele tão lindo. Tipo com uns pingentinhos assim caído. Eu achei uma graça.
Então eu resolvi já estrear. Acabou de chegar essa semana. Eu já tô com ele aqui pra ir ao shopping. Esse vestido aqui, gente, eu comprei pro meu aniversário do ano passado. Eu acho ele maravilhoso. Ele tem esses bordados, sabe? Eu acho muito lindo. Ele é da Dress Shoe também. Eu amo essa marca, né? E eu acho que ele fica perfeito com salto alto, porque dá uma alongada assim e tal. Mas hoje eu não tô a fim de sair de salto, então eu tô achando que eu vou com essa rasteirinha aqui, que ela tem essas miçangas e tal. É super arrumadinha, mas acaba que é um pouco mais informal, né? Mas como eu só vou também passear um pouquinho no shopping, depois eu volto pra casa, esse aqui é o meu look de hoje. Eu tô com um anel também da Vobs, olha, da mesma marca do brinco. É um anel de coração, só que com bolinhas. É muito fofo esse anel. E nessa outra mão aqui, eu tô com os anéis da Tayla Nicolaeff. Que tem esse aqui que é com tipo umas folhas com brilhante. E esses dois que é em ouro amarelo. Então é isso. Vou pegar minha bolsa e vamos para o shopping. Bom, gente, de volta em casa. E olha, eu cheguei em casa junto com a Pura Pizza Fit, que é a pizza que eu falei que eu ia pedir hoje. Na verdade, isso aqui é uma entradinha que é deliciosa. Se você é do Rio, você tem que provar. São uns snacks de massa de pizza fit, tá? Com queijo, parmesão. E aí vem um molhinho que é maravilhoso. Dessa vez eu pedi o molho pesto. Mas eles têm também molho de azeitona, que eu já pedi, que é muito bom. E aí você passa o snack, a massa, né, da pizza no molho. Peraí, tá difícil de fazer com uma mão só. E aí fica assim, ó. Super crocante. É muito bom. Tô tomando também um kombucha. Esse aqui eu tenho a impressão de que eu já tomei antes. Ele é de limão com gengibre, dessa marca chamada Chá Vivo. E é lógico que é uma sábado à noite, né? Eu coloquei o meu kombucha numa tacinha. Hoje é uma noite especial, temos pizza nova para experimentar. Tanto tomando aqui como se fosse um vinho branco, uma coisa assim. E o melhor é que eu vou comer essa pizza, eu vou tomar o kombucha e amanhã eu vou estar me sentindo ótima, porque se fosse antigamente eu ia comer uma pizza super gordurosa. Ia beber um vinho, um drink, alguma coisa assim. Ainda ia ficar de ressaca no dia seguinte. E eu não tô mais nessa fase, sabe? Eu quero acordar bem amanhã. E eu sei que eu vou acordar bem amanhã fazendo essa escolha consciente. Tô me sentindo super madura de tomar essa decisão. E agora então vou mostrar pra vocês a pizza. A Pura tá com sabor novo de pizza doce, que é de doce de leite com raspas de limão e lascas de amêndoa. Olha só que maravilha. Essa pizza aqui é doce, então ela veio na massa de beterraba, por isso que ela é rosinha assim, tá vendo? Eu vou experimentar já já e contar pra vocês o que eu achei. Mas antes, eu vim aqui na cozinha pra colocar no forno essa pizza aqui que é salgada. Linda, né? Nossa, as pizzas da Pura são muito bonitas. Essa pizza é de marguerita com o molho pesto. E aí, como essa salgada, eu vou comer essa antes, apesar de que eu gostaria de comer a doce antes para provar, mas vamos na ordem, né? Então eu vou esquentar essa salgada, vou botar 5 minutinhos no forno e aí depois eu experimento a doce e conto pra vocês. Se você é do Rio, olha, essa aqui de marguerita eu já aprovei, tô pedindo de novo, então ela é super gostosa mesmo. Ela eu pedi com massa de espinafre, tá? Então assim, super saudável e ela é com queijo sem lactose. Então, para quem tem questões aí com lactose e tal, pode ficar tranquilo.
Eles também trabalham com queijo vegano, pizza vegana, né? Toda essa pegada mais saudável. Então é uma marca que eu indico muito. E eles estão entregando pelo iFood agora. Agora eu já comi a entradinha, tirei foto de tudo. E fui direto pra pizza doce pra experimentar. Então já comecei a experimentar aqui. Ó. E o que que eu achei? Ela é doce, tá? Doce de leite sempre é doce, né? Não tem jeito. Só que o limão, ele acaba dando uma amenizada no doce. Ele fica um pouquinho menos doce. Mas assim, ainda é doce, né? Pra mim, pro meu paladar. Mas adorei experimentar. Acho que quem gosta de pizza doce vai amar. E eu pediria de novo, sim. Porque o doce de leite parece ser de uma qualidade muito boa. Ele é tipo aqueles doces de leite argentinos, sabe? Então, assim, num dia que eu quiser um doce e tal, eu topo pedir de novo. Mas não é, assim, algo que eu ame, é pizza doce. Eu prefiro mil vezes a pizza salgada mesmo, mas eu tava louca pra experimentar essa aqui. Gente, a surpresa que eu tinha, que eu fui buscar lá no shopping, então, foi o meu novo MacBook Pro. Eu comprei ele depois de 10 anos ou mais, acho que tinha 11 anos com o meu MacBook antigo. Então agora eu tenho um novo, vou mostrar pra vocês. Inclusive eu quero fazer um vídeo só de unboxing dele. Mas só pra vocês terem uma ideia, ó, ele tá aqui nessa caixa linda. Olha só, é muito perfeito. Eu amo os produtos da Apple, sou completamente apaixonada, assim, não troco. Uso iPhone, tenho tudo desde a época, sei lá, desde a época da faculdade, assim, que é iPhone, MacBook, tudo da Apple, porque eu acho muito mais simples, né, muito intuitivo, e também tem a questão de ser legal pra quem trabalha com design, e tudo se conecta, enfim, eu sou fã da marca. Então vou gravar um vídeo fazendo um unboxing completinho pra vocês verem esse novo MacBook. E aí, eu tava passeando lá na loja, das lojas de tênis, e resolvi entrar na loja da Vans. E assim, eu rodei várias lojas lá. Eu fui na Authentic Fit, eu fui na Sport Mix, eu fui na HB, eu fui na Físico e Forma. Tem uma outra lá, Art Walk, eu acho. E assim, quando eu entrei na loja da Vans, eu encontrei esse modelo aqui, que é o modelo que eu queria mesmo, que eu queria um tênis pra treino, sabe? E é esse aqui, é o modelo de treino da Vans, que se chama Ultra Range. E tem deles de várias cores, tá? Só que eu nunca tinha visto nesse azul. Eu sempre vejo o preto, o mais clarinho, tem um verde também, tem um mais rosado. E lá eu achei esse azul marinho, e ele ainda tava em promoção. Aí eu falei, cara, eu acho que é isso que eu quero, porque eu já tenho tênis preto, já tenho tênis de outras cores e o azul marinho eu realmente não tenho. Tenho bastante roupa que combina com azul marinho e não combina com preto, então eu acho que vai ser ótimo pra usar com essas peças que eu tenho pra usar. É um tênis lindo, super confortável. Eu comprei no tamanho 36, embora meu pé seja mais pro 37. Esse daqui ficou bom, eu experimentei um 37. E achei que tinha ficado grande, então eu levei o 36. E aí aproveitei e comprei umas meias dessas mais altas também, porque eu acho que tá super na moda e tal. E eu tava precisando de meia, e essas aqui pra treinar são legais, né? E também temos essas meinhas assim, que são mais curtinhas, que são ótimas pra usar com até com outros tipos de tênis, mas também dá pra usar com esses de academia. E eles são perfeitos, porque eles vêm com isso aqui, eu não sei se vocês estão vendo, acho que no preto dá pra ver melhor, que é tipo um silicone que não deixa machucar o seu, não deixa fazer bolha, sabe? Então eu acho perfeito esse tipo de meia, ainda mais quando tem esse silicone, que aí você não faz bolha, é super confortável também. Esse tipo de meia é um pouco quente, né, aqui pro Rio de Janeiro, mas não é sempre também que eu uso meia. Às vezes eu uso tênis sem meia. Então essas meias são para os dias que eu precisar usar e para ir para academia também, né? Que a gente usa mais meia mesmo. E sei lá, para ficar em casa em dia frio, whatever. Temos meia. E hoje o dia acabou, então já são quase meia-noite. E eu tô aqui finalizando o meu kombucha.
e vou assistir um pouquinho de vlog aqui na sala da TV. Eu tô adorando esses vlogs dessa menina. Ela se chama Michelle Reed. Ela é americana, mora no Texas e tem vários vlogs assim, super inspiração, de rotina, treinos, alimentação, todas essas coisas que a gente gosta, sabe? Então eu tô gostando muito dos vídeos dela, tô colocando assim, vários no mesmo dia, sabe? Porque eles são curtinhos, são gostosos de ver. Então eu vou ficar aqui relaxando, assistindo esses vlogs. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de hoje. E se inscrevam aqui no canal pra ver vlogs cada vez mais legais, porque esse ano eu vou investir bastante nisso. E quero dar muita dica boa pra vocês, começar a fazer receitinhas também. E sempre incentivando vocês aí a se alimentarem bem, a treinar, cuidar da casa, cuidar do corpo, cuidar do espírito, cuidar da mente e se conhecer bem, porque eu acho que é isso que faz da gente mais maduro e faz de nós também pessoas melhores. Então é isso. Beijocas e até o próximo vlog.